Ai, caramba! Me lembre de comprar um raspador de chiclete para o cara da noite. Ah, eu me desculparia rapidamente se fosse você. Ah, não! Líquido John! A única fraqueza dela! Uau, ela é realmente uma sereia. Ei, seja legal! Vamos sair daqui! Espere, o que é isso? Oh, o canto da sereia está nos chamando! Vamos nessa! Uau, uma concha! Tem alguma coisa dentro? Uma farinha para acne? Vamos experimentar! Espere um pouco. Acho que essa é uma pérola. Então é aí que os moluscos a pegam. E veja o que mais! Um marcador apagável! Ele se adapta como um peixe à água. O que de certa forma é. Dê um mergulho. A água está boa. E adeus, pontos vermelhos. É? Boa. Já ouvi falar de pegar peixes em um barril. Não se preocupe, Nemo. Nós o libertaremos. Enquanto isso, vamos nos divertir com essa rede. Isso vai nos ajudar a adicionar um pouco de maquiagem. Esperamos que esse material seja a prova d'água. Suas escamas estão brilhando! E veja! A concha nos deu novos dentes! Esse trabalho em metal pode ser útil. Adicione um material transparente. Aplique um pouco de cola nas linhas. Agora um pouco de glitter. Dê uma sacudida. Você tem uma nadadeira nova e brilhante. Por que não fazer uma para cada orelha? Veja, a Dolly apareceu para nadar. Acho que ela também quer ser uma sereia. Bem, essa é uma solução fácil. Por que não colorimos essa cauda? Rosa coral! Ou é mais salmão? Que tal uma franja rosa? Sua cauda também precisa de uma reforma. Vamos nos livrar dessas larvas. Cuidado! Veja, nosso pequeno amigo crustáceo está aqui para ajudar. Ele vai te limpar como se fosse um devorador de tudo. E se tiver tempo, faça uma apresentação de música caribenha. Tudo limpo, mas estamos apenas começando. É hora do glitter. E vamos precisar de muito. Tão brilhante! Deve ser útil no mar escuro. O que é isso? Um molusco? Ou como eu gosto de chamar, almoço. Derrete na sua boca e na sua camisa. Vamos fazer um novo top para você. Valeu, amiga concha. Pegue esses colares de conchas e amarre. Não se esqueça de um para seu pescoço. Uau. Perfeito! Tem alguma coisa aí? Eca! E essas mãos não parecem muito melhores. Uma concha? Oh! Adicione um pouco de polimento. E antes de secar, um pouco de areia com glitter. É a unha postiça perfeita. Mas vamos precisar de um pouco mais. A concha mágica fez isso de novo. Que transformação! É uma nova você!
Ei, veja! São as crianças de antes! Bem, o orgulho vem antes da queda. Parece que ela é a pessoa mais importante. Agora ela finalmente faz parte do mundo deles. Ah, o amor na juventude. É como um fogo indomável. Eita! Parece que o mozão dela talvez seja popular demais. Essa garota sabe o que quer, mesmo que precise usar meios escusos para conseguir. O que tem nesta caixa de beleza? Oh, uma escova de dentes. Bem na hora. Misericórdia celestial. Vamos colocar um pouco de pasta de dentes, sempre importante, e começar a limpar. Agora diga ah! Eu diria que ela está exagerando, mas nós vimos o estado dos dentes dela. Parece que nós começamos bem. Eu não ia falar nada, mas esses adesivos serão bem úteis para ela. Digamos que ela tem motivos suficientes para experimentar isso. Ótimo! Eles tratam o problema. Cobrir tudo não resolve muito. Eca! Você não vai fazer uma vela pra guardar cera desse jeito! Tomara que esse objeto ajude a limpar tudo. Não é uma visão muito bonita, mas certamente funciona. Por favor, não faça isso. Acho que nós ainda temos serviço a fazer na área dos dentes. E da acne também. Este vai ser um procedimento que exige muita precisão. Mas, com paciência, você faz seus dentes brilharem como um arco-íris. Legal demais! Ah, cabelo azul. Ótima ideia se você for fazer cosplay da Marge Simpson. Acho importante tirar o cabelo do rosto antes de cortá-lo. E agora, cabelo rosa. Quem disse que o cabelo precisa ter só uma cor? Querida, não são cerejas de verdade. Ah, ela já percebeu. Parece um nariz de palhaço, mas para a boca! O que importa é que funciona. Agora, vamos passar um batom. Funciona. Mas talvez ela devesse ter usado outra cor. Boa ideia. O stencil parece ser útil para ela. Bem simples, mas nós só precisamos dar um jeito nos pelos ali do meio. Ah, não. Acho que ela exagerou na cera de depilação. Aparentemente, ela gosta de sofrer. Olha, uma máscara. Não é uma má ideia. O que mais? Olha, que bonita essa caixinha. O que tem dentro? Piercings magnéticos funcionam se você tem medo de agulhas.
Ficou lindo! Nossa, parece que ela ainda vai colocar mais piercings. O que tem na caixa? Algumas meninas simplesmente não abrem mão do delineado clássico. Mas considerando o histórico dessa aí, talvez ela devesse desistir. E lá vamos nós com o lápis preto. Certifique-se de ter pego do lado certo. Ah, bem mais fácil. Ei, aonde foram parar as espinhas dela? Tatuagens temporárias? Bem, na pior das hipóteses, ela sempre pode mudar de ideia. E, novamente, sem envolver agulhas. Quantas opções! Qual é? Escolha o olho. O olho! Dinossauros, borboletas, flores. Talvez ela devesse ter escolhido um tema. O mais importante é que ela está feliz. E tem um removedor em mãos. Sua aparência começa com a própria postura. E nós nem estamos exigindo muito dela, como carregar livros na cabeça. Nossa, já é uma grande mudança. Certo, experimentamos todos os produtos. Hora de colocá-los em prática. Espera, o que está acontecendo? Ela está se transformando em algo melhor e mais legal! Isso aí. Até agora estamos indo bem, mas não é como se houvesse uma troca de roupas dentro da caixa. Hora de mudar o look! Boa ideia! Aproveite as roupas que você já possui. E se por acaso você tiver um belo par de saltos e uma bolsa acumulando poeira no canto, vamos ver ela colocar tudo isso em ação. Essa outra garota está desejando ter uma caixa de produtinhos também. Isso aí! A hora da verdade! Mas no fim das contas, não há arma melhor do que se fazer de difícil. Só coisa bonita! Até a próxima!